cano cor. Rapaz, eu sou um fudido. Na ida ia por cá. Aí atolou, tá ligado? Mas eu fui pra frente e pra trás. Aí saiu. Aí na volta, velho, eu falei, eu vou por dentro que é mais fácil. Alguma coisa tá falando assim, vai por dentro mesmo que sai mais fácil, velho. Eu falei, não, eu vou por outro lado. Eita, na bosta. Tô picando couve. Isso aí. Você tá doido, velho? Tô mais de 2 horas aqui picando couve. Já botei pedra, já botei porra toda. Tô fudido. Esperando agora o outro vir ali pra desatolar aí. Não tem o que fazer, não tem. Vai acabar tudo. Eu fico no couve aqui. Eita porra. Vai dar chuva!